Fala aí, pessoal do Ultimate Gamer BR, tudo beleza? Aqui fala o seu amigo Guilherme Oss e hoje eu trago para vocês mais um episódio da série Fazendo a Festa. Aqui com o game Mario Party 9, jogo aí exclusivo para o Nintendo Wii. Vamos aqui em Party, como vocês já estão acostumados. Ok, vamos selecionar um player, porque eu sou Forever Alone para sempre, né? Forever já é para sempre, que burro. Vamos aqui em Player 1, mais 3 computadores. Vamos pegar o meu personagem favorito, Yoshi! Vamos ver quem é que vai contra mim agora. Vai o Waluigi, a Peach e o Koopa. Beleza, esses daí que vão. Eu já mostrei pra vocês Toad Road, Bob Factory, né? E o Bulls Horror Castle. Agora vamos para Playa, né? Blubber Beach. Ok. Vamos deixar eles no normal mesmo, com tudo ativado. E vamos dar um start aqui e vamos descer o cano. Eu tenho ficado muito feliz ali com o retorno que essa série tem me dado. E agradeço aí todo mundo que tá acompanhando, que tá apoiando, né? Essa minha série do Mario Party 9, que é uma raridade no YouTube, né? Bem-vindos à praia, a Blubber Beach. Quer aprender alguma coisa, algumas regras, né, desse estágio? Não, porque eu sou o boss e eu sempre sei tudo. Então agora vamos apertar o A e vamos ver quem é que vai jogar, quem é que vai jogar, quem é que vai jogar. 1, 3, 4, então vamos lá, 5 ou 6, 5 ou 6, Yoshi, 5 ou 6, jogo ruim. Tirei 2 só. Então agora, primeiro o Luigi, depois o Koopa, terceiro Yoshi, quarto Peach. Beleza, né? Fiquei quase em último. Só não perdi pra princesinha de quintal ali, né? Vamos lá, então. Cada tabuleiro vai ter ali as suas peculiaridades. E agora é o seguinte, quem chegar no golfinho ganha 5 mini estrelas, só que ele vai andando 2 espaços por vez, né? Por turno. Assim como depois vai aparecer um tubarão e vai nos tirar estrelas se nos alcançar. Vamos lá, ele tirou 5. Que isso, velho? Tá cheatado, tá cheatado. Pegou um Dice Block também, vamos ver. 4, 5, 6, beleza. Agora é a vez do Koopa, né? O bicho vai andar mais 2, vai ali pro campo versus. E eu acho quase impossível o Koopa não alcançar. E pior que ele vai conseguir 8 estrelas, né? 3 ali que já estão ali. E 2, na verdade 2 não, 5, né? Que estão com o golfinho. Pronto, alcançou. Ó, então 5 espaços, 3 estrelinhas. E agora pegou, chegou no modo versus. E pegou ali mais 5 estrelas. Saiu na frente com 8, né, vagabundo sem vergonha. Sem vergonha. Nossa, caraca, velho, ele tá muito roubado, olha isso. Não, não, olha o bot, cara. Já tá com 11. E agora ele pode jogar o dado de novo. Nossa, velho, que nojo, cara. Que nojo. Tá roubando. Minha vez, né? Fazer o quê? Vou ter que jogar muito bem pra alcançar o cara. Ih, agora tem o tubarão. Ó, agora é que eu falei que vai ferrar. O que, que vai acontecer? O tubarão tá ali atrás. E ele vai andar 4 espaços por vez. Então é só não tirar um, que eu já tô fora da zona de perigo, né? Então vamos lá. Jogando, vai lá, não tira um. 6, beleza, tô bem longe agora. E eu acho que provavelmente quem vai se ferrar é o Waluigi, pelos meus cálculos. Vamos ver, e chegamos numa casa normal, achei que ia parar no versus. Minha matemática tá horrível hoje, né? E peguei um bloco 4, 5, 6 também. Agora ele anda 4 casas. E agora é a vez da Peach. Acho que a Peach não vai se ferrar, não. Espero que a Peach tire um número legal pra Luigi também tirar. E quem se ferrar for o Koopa, né? Mesmo. Acho que é só o nome dele esse, Koopa, né? Koopa Trooper. Agora ela foi pra cima, essa vagabunda. Ih, minigame. 1 contra 3. Beleza. Quem vencer ganha 6 estrelas. Ou se nós, do outro lado, vencermos, ganhamos 2 estrelas cada um. E agora nós vamos na Pixifix. Ah tá, essa aqui é tranquila. O que nós vamos fazer? Nós vamos apontar o Wii Remote para a tela, tá? Para a tela que tem em cima o sensor, né? Aqui em cima onde eu tô apontando. E aí nós vamos ter que ajeitar a imagem. Vamos ter que fazer girando as imagens para que ela fique completa novamente. Vamos dar um start aqui. Vamos lá então. Ali, claro que a imagem dela tem menos blocos, mas aqui eu tenho ajuda, né? Teoricamente. Tá? Então. Opa. Não, não. Tu é pra cima. Pra cima aqui. Tu vira aqui. Pronto, é só virar aqui, meu amigo. Aqui. Gira. Ô, desgraça. Maneta. E ela ganhou. Foi empate ou ela ganhou? Ganhou. Droga. Foi muito próximo, cara. Vocês viram ali no finalzinho. Com esse meu braço. Nossa, olha o Koopa ali, entrou dentro do casco dele, cara. Que isso, velho.
E ali no finalzinho ela ganhou, cara. O problema é que esse mesmo braço de mal de Parkinson aí ficou tenso, ficou tenso. Agora o tubarão vai chegando e agora é a vez do Aluíde, né? O tubarão vai pra cima ou pra baixo? Essa é a minha pergunta. Bom, agora vai o Aluíde. Se ele cair nessa casa ali de Unlucky, ele vai perder várias estrelas. Se ele pegar alguma, né? Então ali ele pegou. E ele andou mais um espaço. Felizmente ele não parou em nada. E por enquanto eu tô empatado em último com ele, né? Ih, que é isso? Ah, pegou mais uma mini estrela. Agora eu tô em último. Jogo horrível. Agora eu sou o Yoshi, eu sou um nubão, né? Vamos ver, ele vai. Foi pra cima. Claro, tem que nos perseguir, né? Tem que dar fogo na Bakura. Pior que agora sou eu que tô ferrado. Vamos ver, ele vai tirar 3. E o bicho não vai pegar ele. Vou ser obrigado a usar o meu dado especial. Sem vergonha esse cara, hein? Meu Deus. Ui, tá quase em mim. Que isso, velho. Tá, vamos usar o dado, então vamos tirar um 6 também. Capitão Yoshi, você não tirar um 2 ou mais. Beleza, eu uso o dado 4, 5, 6. Haha, ganhei. Tirei 5. Vamos ver quanto eu vou andar. Se eu vou conseguir chegar lá no chefe ou se vai ser a Peach, né? 1, 2, 3, 4... Ah, droga! Quase, velho. Shuffle. Ah, tá. Vai mudar a ordem. Quem é que vai ir? É o Yoshi, é o Yoshi, é o Yoshi. Nossa, esse jogo tá zicado, velho. Para que foi o Aluíde. Então agora, independente do número que ele tirar, a gente vai para o primeiro boss, né? Do tabuleiro. Vocês viram ali que o Fazendo a Festa, o episódio passado, né? Que eu mostrei o Boo Castle, né? O Boo Horror Castle. Acabou demorando demais, porque a galáxia do Boo ali, galáxia nada, né? Tô com o Super Mario Galaxy 2 na cabeça. O tabuleiro do Boo tinha muitas voltas pra dar, e já esse aqui vai ser mais rapidinho. Pelo menos eu espero, né? Tá, então vamos ver. Primeiro leva 10, segundo leva 7, o 3 leva 2 e o quarto leva no... Tá, esquece, não vou terminar a frase, não. E nós vamos aqui no Chip Chip Shot. Até um chefe que eu já enfrentei nos vídeos, né? Mas como não foi eu que cheguei, eu não posso escolher qual chefe a gente vai batalhar, né? A gente tá podendo escolher, como eu já citei, porque na verdade nós não estamos no modo história, nós estamos no modo festa, que é livre. Senão cada tabuleiro seria escolhido ao acaso. Bom, então agora eu uso o sensor de movimento do remote no horizontal pra movimentar o meu personagem embaixo da água e aperto 2 para arremessar cascos no peixe. Vamos lá então. Todo mundo aí, preparados, pessoal. Olha o tamanho do peixe, velho. O Goldin sem chifre, filho da mãe. Aperte 2. Pronto, vamos lá. Gol! Ali no canto direito, né? Mediano direito, eu diria. Nós temos ali a barra de vida dele. E em cima nós temos as nossas pontuações. Eu só não posso deixar o Copa ganhar, velho. Passou longe. De novo. Ai, caraca, combo breaker. Tô ganhando. Nossa, deram uma sova no peixe agora. Que deu pena da criatura. Ai, não bate em mim, cretino. Ah não, abestado. Agora você está morto, demônio. Ih, agora eu te vou bancar aí. Bancai. Ó, agora ele tá louco. A Jessica tá louca. Agora saca o golpe de sumô que o bicho vai dar. Nossa, o pessoal tá... Tá hard pro bicho, né? Coitado. Então receba o meu casco verde. Acho que o Copa não empata mais comigo, né? Ô, princesa, para de me trollar. Cretina. Tá, beleza, ganhei. Ela ficou com 20 pontos, eu fiquei com 26, então as 10 estrelas são minhas. Bye, bye. E o capitão que podia ter a vantagem, né, que é o Aluíde, acabou ficando em quarto e acabou ganhando só uma estrela, mais o bônus por estar dirigindo o veículo, né? Então eu ganhei 10, Peach ganhou 7 e ele ganhou 2, né, a mesma coisa que o Copa. Foi bom, tá valendo. Olha a cara de troll face, né, velho, que o maluco fez, ó, olhando pra desgraça que aconteceu na vida dele. E tem mais um chefe lá no final, né? Como sempre. Vamos ver... Passei pra primeiro lugar. Boa! Vai, Yoshi! Yoshi! Agora vai a Peach, né? Claro, é que o Yoshi tem que ser o último, né? O Yoshi é tapado. É o Yotcha, né? É a mistura do Yoshi com o Yantcha do Dragon Ball. Claro. Dice Block. 1, 2, 3. E eu tô vendo que tá tendo pouco minigame, né, cara? Teve só 1 versus 3 ali e nada mais. Tirou 1. Que isso, velho? Sério mesmo? Ele quis me dar as 3 estrelas, velho. Só pode. Maluco, brigadão aí, cara. Eu tava achando que você era do mal. Pô, saca só. Bicho burro. Tá.
Então vamos lá, vamos tirar um número aqui. 5. Passei pelo shuffle sem maiores problemas. E agora vamos ter que dobrar, né? Vamos ver, vamos chegar ali. Pronto. Agora, pra cima ou pra baixo? Se eu ir pra baixo, eu caio na casa do mal. Se eu ir pra cima, eu caio numa casa misteriosa. Então vamos pra cima, né? Bora lá. E aqui? Spin. Ali vai acontecer alguma coisa que vão estar relacionada com os blocos, né? Os dados que a gente usa. Então vamos ver. Eu vou trocar de dice block com um rival. Tá. Vamos ver o que, que eu tenho. Vamos escolher... O do Copa é interessante. Vamos pegar o do Copa, cara. Esse 0-1 aí salva muitas vidas muitas vezes, cara. Vocês não têm noção. Tá. Agora vai o Luigi, né? Qual Luigi? Tira um número alto, tira um número alto. Ruinzão, seu horrível. Ó, spin agora. Agora ele vai roubar 5 mini-estrelas de alguém. Ah, não. Pegou um dado de 10 lados. Graças a Deus, velho. Com a minha sorte ia ser comigo. E esse jogo tá movimentado, hein, cara? Tá tendo uma narração punk aí hoje. Que é isso, velho? Tô meio rouco hoje, mas... Não ia deixar de gravar o vídeo, não, né? Não ia deixar, não. Não. Porque aqui nós temos vídeos com credibilidade. Credibilidade. Não posso bater na mesa, tá? Ah, legal. Pegou um dado de 10 também. E agora? Free for all minigame. Beleza. Minha chance de me recuperar. Primeiro leva 5. Flinger painting. Beleza, esse aqui é easy. Bom, então o que nós vamos fazer? Nós vamos apontar o remote para a tela. E nós vamos apertar aqui o A para dar um tiro de tinta. Nós segurando o A e soltando depois de um tempo, a gente dá um tiro muito mais poderoso, né? Um tiro com muito mais tinta. E ali depois o vai calcular nesse quadro branco, né? Quem tem maior porcentagem de pintura. E é o declarado vencedor. O segredo aqui é que como os bots eles estão acostumados a mirar no meio, aprendi isso aí com o Angileo, você acaba mirando nas extremidades que eles não vão pintar, né? Porque eu posso pintar em cima do quadro deles. Na verdade, era pra eles não atirarem nas extremidades, né? Se bem que eles estão atirando mais no meio mesmo. Ai, caraca, será que eu vou perder? Não é possível. Que é isso? Os caras estão querendo me ferrar, né? Vamos ver, quem ganhou, quem ganhou? Acho que fui eu, hein? Tá dando a impressão que tem mais azul do que vermelho. 46% de azul. 18% de vermelho. 16% de verde. E 17% de amarelo. Ganhei, GG. Primeirão! E em segundo ficou a Luigi. De boa, a Luigi é o cara que tá mais tapado aí, né? Pelo menos eu acho. Deixa eu dar uma olhada no score. É, tá com 6 ali. Beleza. Ai, 24. Amarelo. Na verdade foi azul, né? Mas beleza. Agora vai o copo, independente do número que ele tirar, ele vai pro evento de capitão. Então agora nós vamos mergulhar. Ele vai comandar como é que vai funcionar, quais serão as ordens. E vai todo mundo mergulhar pra tentar recuperar tesouros, né? Que na verdade são mini estrelas. Então ali nós temos caminhos que vamos tirar estrelas. Nós vamos ter um determinado número de dados e ele vai escolher qual dado a gente vai usar primeiro. É claro que a gente tá em desvantagem, porque na verdade ele não tem essa casa primeira ali que reduz, né? E aqui se eu tirar 2 eu tô ferrado. 2 ou 6 eu morro. Ai nossa, tirei 6, sou muito ruim, velho. Bom, 1, 2, 3, 4, 5, 6... É, droga. Já perdi metade das minhas estrelas pra ser muito, muito otimista. Fazer o quê? Ainda bem que eu ganhei o minigame anterior, velho. Senão eu tava ferrado e mal pago. Mas a Peach também se ferrou. Então, ó. Nós vamos subir até ali. Eu e a Peach perdemos estrelas. Quanto a gente perdeu? Vamos ver, os bichos aí vão nos comer. Perdemos 5 mini estrelas. E agora mais uma rodada. Agora é o bloco 4, 5, 6. É isso aí, produção. Ele vai jogar o bloco ali dele. Vamos ver, tirou 4. Não se ferrou também. Eu vou tirar o bloco se eu tirar um número maior ali. Na verdade, se eu tirar qualquer número ali, eu já tô no topo, né? Então, eu terminei a corrida ali com 5 estrelas. Melhor do que nada, né? O cara tirou 6. E a outra ali vai tirar pelo menos 4. Então vai terminar também. Vai ter mais uma rodada ali pro Luigi e pro Copa. A questão é, se eles não conseguirem subir com esse número de dados que existem, se o Copa não conseguir... Ele não vai recuperar nenhuma mini estrela. Vamos ver. Se na verdade ele não pegou nenhuma. Então ele não pegou nenhuma porque ele não conseguiu subir. Os outros já subiram antes que ele. Eu ganhei 5. O nariz vermelho ali de batata ganhou 10. E a princesinha mimada ganhou 5, né? E ainda continua em primeiro lugar. Like a boss. A diferença é que agora a princesa passou pra segundo, né?
E agora é a minha vez. Vamos ver aqui, eu tenho um dado especial. Eu tenho só o dado de... De 1 e 0, né? Não é interessante pra mim, não. Vamos ver, tirei 6. Opa! Beleza, mano. E ainda peguei mais 5 estrelinhas. Essa aqui eu vou ganhar, cara. Acho meio difícil eu perder isso aqui. E ainda peguei um Dice Block, que seria... 1, 2, 3. É, melhor que nada. Vamos lá. Quem é a vez? Quem é a vez? Vai, Luigi! Vai, Luigi! Vai, Luigi! Maria Sapatão. Maria Sapatão. De dia, Maria. De noite, João. Agora tem um evento. Que evento seria esse? Ah, tá. Beleza. Agora, ele parou numa casa que é pra ferrar todo mundo. O que, que vai acontecer? A maior parte das estrelas que eram positivas vão virar estrelas negativas. Então, quem passar por cima tá ferrado, né? Quer dizer, se por um acaso do destino eles tirem números baixos e eu ser, me torne obrigado a passar por cima daqueles 10 vermelhos, é quase como se eu tivesse perdido o jogo. A parte boa é que eu tenho um dado de 1 e 0. Bom, agora é o seguinte, entrou num Bowser minigame, vai ser eu e a Peach, tá? E nós vamos, se a gente ganhar, cada um vai ganhar 5 estrelas. Se a gente perder, os dois perderão 5 estrelas. E é um jogo cooperativo. Aqui vai ser Pedal to the Pedal. Vamos ver como é que é os comandos, que eu nunca joguei esse. Tá, então nós vamos ter que ficar pulando com o D-pad e tudo mais, né? Apertando 2 pra fazer o nosso veículo andar. Então a gente vai só pulando ali e ele vai girando. Beleza, parece simples. Tudo na vida parece simples, né? Mas depois é uma porcaria. Tá, então vamos lá. Começa, começa. Morri. Que isso? É hard isso aqui, cara. Eu achei que era fácil, velho. Nós vamos ganhar ainda. Fica a dica. Ganhamos! Boa, mano! E ó, derrubei ele. Bunda. Like a boss. 5 estrelas pra cada um. Se ferrou, hein, mano. Tropeçou aí, otário. Vocês viram que o Bowser Jr. usa um babador, né, cara? Ele é muito estranho. De boa, bicho mais feio que eu já vi na minha vida. Na verdade, um dos mais feios, né? Porque tem eu quando me olho no espelho, que é feio pra caramba também. Tá. Agora é a vez do Koopa. Vamos ver qual o número que o Koopa vai tirar. Se ele tirar 4, velho. Nossa, eu tô no céu. Vamos ver quanto é que ele tira, quanto é que ele tira. Tirou 3. Ih, me ferrei. Ó, agora eu tô no inferno. Saca só. Agora o que, que vai acontecer? Ele perdeu 5 estrelas. Beleza. Ele parou ali nessa casa, vai pegar um Dice Block. E agora eu vou ter que usar meu dado de 0 e 1. Se eu não tirar 0, eu vou acabar perdendo 10 estrelas. Se eu tirar 1, eu perco 10 e ganho um dado especial. O que é inútil, né? Então vamos tentar usar o 0 e 1. 0, 0. Jogo ruim! Horrível! Ah, perdi 10 estrelas, cara. Tá louco, velho. Ele tinha que parar naquele evento, né? Bah. Valeu, Luigi. Macaco. Agora eu tô empatado em primeiro, né? Ganhei mais um bloco 0 e 1. Bloco inútil esse, né? E agora vai o Waluigi. Waluigi, pelo amor de Deus, não faz cacaca de novo, velho. 6. Tirou 6. Beleza. Acho que estamos quase no final, hein, cara. Tá rápido isso aqui. Agora ele vai por baixo. E parou num spin. Agora ele vai acontecer alguma coisa aí com alguém desgraçado. Não, não, não rouba a mini estrela de mim, hein. Vai trocar Dice Blocks com o rival. Não, eu não sou não. Não. Isso aí, trocou com a Peach. Boa. Burro, anta, fracassado, cara, ele trocou pelo mesmo Dice Block, velho. Nossa, cara, você é muito ruim, que nojo, cara. Agora vai a Peach, né? Tira 6. Nossa, tirou 1, ela é muito cagada, velho. Para, que nojo, cara. Os caras tão de complô comigo, tão de brincadeirinha. Tá de sacanagem comigo. Aí, um free for all. Beleza, agora eu posso me vingar. Vamos pegar umas 5 estrelas de graça. E aqui, skipping class. O que vai acontecer? A gente vai estar pulando corda, tá? E na verdade vai aparecer comandos na tela. Nós vamos ter que apertar esses comandos na mesma ordem. E quem acertar ganha um ponto. No final de todas as rodadas, né? Ganha quem tiver mais pontos, obviamente. Vamos lá, então. Acho que dá pra apertar o 2, o pra cima, pra baixo, pra direita e esquerda. Tá. Vamos ver, primeiro comando. Pra baixo, pra 2. Fracassado. Direita. Vocês viram que eu tô ganhando mais pontos porque eu tô sendo o primeiro. E ali eu já fui o segundo e ela já quase me passou, né? Tem que ser bem... Ai, droga, errei. Maldito. Ainda bem que eles erraram também.
Eu não tô nem comentando muito nesse minigame porque eu tenho que me concentrar pra caramba, cara. Sério, é hard isso aqui. Ganhei mais pontos. Tô em primeiro ainda, tô em primeiro. Dá pra ganhar, dá pra ganhar. Pra cima, pra esquerda, pra dois. Ganhei. GG. Fiz 48 pontos. Like a boss. É nóis que voa, Harry Potter. É nóis, tô acostumado a pular corda, né? Tu acha o que é, mano? Né? Meus tempos de moleque ia pra rua pela corda, andar de bicicleta e pegar as menininhas, tá? Menos pegar as menininhas, tá? Isso aí eu nunca peguei e acho que vai ser demorado pra eu pegar, só se ficar milionário e tudo mais, né? Mas, enfim. O importante é o que importa. Ou seja, tô em primeiro de novo, né? A questão é que agora o Magikopa pode me ferrar. Se ele tirar menos de... Tá, beleza. Não, tranquilo, não me ferrou. De boa, obrigado. Amém. Se ele tirasse menos, eu ia ser obrigado a passar por esse espaço e perder 5 estrelas. Mas ele foi legal com o seu companheiro Yoshi, né? E agora eu vou usar o meu dado de 0 e 1, né? Porque eu não quero passar pelas 10 estrelas. Ó, todo mundo pegando dado de 0 e 1. Que é isso, meu filho? Na verdade, eu posso usar um 2 e 3. Não, não, não. 0 e 1. 0 e 1. Tirei 0. Beleza, parei no mesmo lugar. E agora eu passei a batata quente pra outra pessoa, né? Que é o Aluigi. Agora o Luigi vai... Nossa, que burro, velho. Vai usar o dado de 10 lados dele. Caraca, eles estão de complô, hein? Ele falou que nós estamos quase no final. Caraca, esse episódio vai ser rápido, hein? Pista rápida. Então agora tô ganhando. E agora ele ganhou um slow dice. O que tá em último colocado, né? Ele tem 2 slow dice. Que roubo. E agora aparece o Bowser. Agora o Bowser vai fazer aquela perguntinha se a gente quer um presente. Se fosse eu diria que não, né? Porque daí ele daria menos casas negativas. E agora ele vai encher o baralho de um monte das casas do Bowser, que podem virar tudo, né? Boa que nós estamos quase no final. E eu acho que vai dar pra ganhar de boa. Acho que tô bem confiante, tô bem confiante. E ele vai andar 7 espaços ainda, né? Ou seja, ele vai limpar o caminho. Tem mais um evento? Sério mesmo? Eu não lembrava que tinha 2, cara. É mais um evento aqui, louco, bicho. Evento de capitão. A mesma coisa, nós vamos mergulhar de novo. Não quero ouvir, obrigado. E agora eu só tenho que me sair melhor que a Peach, não preciso me sair bem. Melhor, se a Peach se ferrar, eu já tô feliz. Agora nós vamos usar um dice block normal. Pior que tá minado isso aqui de coisa ruim. Vamos ver, ele tirou 2, foi salvo. A Peach tem que tirar 2 ou 4, 2 ou 4, 2, 4 ou 6. Se a gente tirar o número par, a gente se ferra. Tirou 5, vadia! Piranha! Ordinário! Tirou 4. Eu preciso de um número ímpar, número ímpar, pelo amor de Deus, número ímpar. Eu preciso tirar um 3 ou um 5. 3 ou 5, 3 ou 5, 3 ou 5. Jogo horrível! Bah, já perdi 5. Droga, velho. Ó, perdi 5 estrelas. Vai vir as piranhas, né? Nos comerem o rabo. E ficamos com 10. Agora ele vai escolher mais um bloco, né? O bloco 1, 2, 3. E com a sorte que eu tenho, eu vou acabar tirando 2, né? Que vai me tirar mais 5, vamos ver. Tirou 2, perdeu 5 estrelas. Peach, vai tirar 1, vai tirar 1, vai tirar 1 ou 3, 1 ou 3, 1 ou 3. Nossa, cara, ela é muito rabuda, velho. Nossa, a mina tem a bunda do tamanho da... Sei lá, da... Não, Paris Hilton é magrela do caramba, né? Da nona chicholina, bota aí. Eu preciso tirar 1 ou 3, cara. Se eu tirar 2 é muito ruim. Não, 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 não. Tirei 1. Tira a zaga. Pronto. Então o Aluigi se ferrou. E o Copa também, né? O Copa se ferrou lindamente, velho. E agora, tem os dados. A Peach vai sair com 15 estrelas e eu vou sair com 10. Essa é a lógica, né? E os outros dois ali vão sair com 5 e 10. Logo então, ela tirou um 5, né? Era dado de 4, 5, 6, não tinha como ela se ferrar. Agora o Copa Trooper. Tirou 5. E agora eu vou tirar 1 milhão. Aí eu tiro 3, tá ligado? Tipo, jogo roubado. Tirei 5, beleza. Agora todo mundo anda e sai. Opa, ele ficou trancado ali, cara. Ah, tá. O último cara não consegue. Fracassado. Não pegou nenhum. Ela pegou 15 e eu peguei 10. Ela vai me passar agora, mas eu posso recuperar de boa. Porque daqui a pouco tem chefe, né? E nos chefes eu sou o boss. Então, 44... A 47. E agora vamos voltar pra corrida, né? É a vez de quem agora? Da Peach? Vamos ver se ela tinha um número grande, né? Podia ter usado o dado de 10, né, Peach? Sacanagem. Ah, não. Parou na casa do Bowser. Ih, ferrou. O que, que vai acontecer? Eu tô desesperado, velho. Sinceramente, cara, a casa do Bowser é um inferno.
Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. O que, que vai cair? Onde é que vai cair? Onde é que vai cair? Ela perdeu metade das mini estrelas. Aê! Ganhei o jogo. Esquece, ganhei. Não tem mais como eu perder o jogo. Fica a dica. Saca só. O Bowser vai dar um chupão nela e vai arrancar metade das mini estrelas. Nossa, ela, desse jeito ela vai acabar em último. Perdeu 24 estrelas. De boa então, né? Ele falou até mais, otários. Otários é tu, dragãozinho, filha da mãe. Sequestrador de quintal. Tá. Agora vai o Koopa, né? Koopa, que você vai usar? Não, sério mesmo que você vai tirar 3? 1, 2, 3. Ah, claro. Agora a gente caiu numa ilha. E essa ilha pode nos fazer demorar pra caramba, tá? Só pra avisar. Eu achei que não tinha nada que pudesse fazer demorar o vídeo. Mas a gente pode ficar pelo menos uns 15 minutos aqui se a gente tiver azar. Então o que vai acontecer? Essa ilha pode mudar tudo. É cheia dessas estrelas e só acaba quando alguém parar na casa que entra, tem acesso a essa outra ilhazinha no centro, né? Então, ou seja, pra ele ir ali, agora eu preciso tirar 4, né? 1, 2, 3, 4, certo. Tirou 5, droga, ele vai voltar pro mesmo lugar, ó. Então, pegou 3 estrelas, vai pegar mais 3 e vai dar mais um dash, ou seja, ele vai ter mais uma jogada. Se ele conseguir tirar 5 infinitas vezes, ele terá infinitas possibilidades de ganhar estrelas. Por isso que esse jogo é roubado, não tem limite. Então agora ele vai tirar de novo, espero que ele tire 4, né? Tirou 1. Tá, agora é minha vez. Pegou um dice block. 0 e 1. Ele foi burro, cara, ele tinha o slow dele, ele tinha o dice block slow. Tá. Vamos ver se eu tiro 3 ou 6. 3 ou 6, 3 ou 6, 3 ou 6. 1! Jogo ruim! Pelo menos ganhei 3 estrelas, né? Jogo horrível. E agora o Waluigi. Peguei um dice block aqui, isso não me interessa muito, né? 0 e 1. E vamos ver agora. A Waluigi, você tem que tirar 2, cara. Tira 2, pelo amor de Deus. Acaba com isso. Nossa, todo mundo tirando 1, cara. Tá no complô pra princesinha ali, ó, velho. Ai, porque você é uma princesa, eu sou a Daphne, eu sou vadia, eu vou ganhar todo mundo e eu sou gostosa. Ai, meu Deus, que felicidade. Agora, se ela for inteligente, eu uso o dado de 0 e 1 dela. Vamos ver? Não, é burra. Burra que nem uma porta, né? E tirou 1 ainda. Nossa, velho, que nojo. Agora ela pegou 3 e pegou mais 10. Se ela não tivesse perdido metade das estrelas, aí o jogo teria acabado pra mim. E agora ela ainda tem chances de ganhar, né? Agora ela vai ficar com 36 estrelas e nós vamos sair dessa ilha aqui do Lucky. Lucky Fred. Nossa, Lucky Fred é muito chinelo, velho. Meu amor de Deus. De quem é a vez agora? Copa. Copa agora. Não, se você tirar 2, eu te bato. Nossa, velho, eu vou matar esse Copa. Eu vou assassinar essa tartaruga filha da puta. Ele vai nos levar pra porcaria da ilha de novo. Eles estão num complô contra mim. Cara, eu tô ficando puto, velho. Porque se não pararem de fazer isso, eu quero essa merda aqui. Vai embora! Eu quero essa merda aqui. Vai embora! Vocês enfiam essa porcaria de dado no meio do rabo. Eu quero essa merda. Manda todo mundo tomar no cu. Quebra o remote e vou embora! Caralho, velho, que inferno! Deus, cara! Tira 4 de uma vez, então, e enfia as estrelas no meio do seu casco, velho. Se ferrar, amarelão. Tira 2 ainda, né? Mas é ruim. Que agora é 20 pra visão. Mas é 20, vai ser 20 pra visão. Agora tem que tirar 2, né? Pelo menos um 2 ou um 3. 2 eu pego as estrelas e um 3 eu dou um dash. Vamos lá. Vamos lá, Gui. O papai precisa de sapatos novos. 2 ou 3, 2 ou 3, preferencialmente 2. 2 ou 3, vai lá, vai, Gui, 2, 2, jogo ruim! Tirei o pior número possível, né, cara? Ó, tirei 4, agora dei chance pro Luigi. Fiquei com 50 estrelas, mas dei chance pra ele, né? Peguei outro dice block, vamos ver se é interessante. Como eu já tenho o máximo número, eu posso excluir um dice block. Então vamos excluir esse aqui. Opa, opa, tem que mirar aqui, yes, pronto, exclui. Agora vai o Waluigi. Agora o Waluigi tem que tirar 3, né, velho? Só falta a princesa me passar nessas porcaria de evento, né? Tirou 4. Sério mesmo, cara? Sério que você vai fazer isso comigo, cara? Vai deixar a princesa ganhar? Isso é uma vadia, uma bruxa! É, vai deixar ela ganhar. Fica a dica. Ah, não. Ele vai dar mais uma jogada. Vamos ver se ele consegue agora. Porque vai ter azar assim no quinto dos infernos, né? Só eu pra ter menos azar. Mais azar. Tirou 2. Ah, legal. Agora se a princesa tirar 2, ela ganha mais 10 estrelas. Jogo roubado. Vamos lá. Todo mundo fazendo energia negativa pra ela, hein? Vai perder. Vai perder. Pitch ruim. Pitch ruim. Ei, você aí. Me dá um dinheiro aí. Me dá um dinheiro aí. Tá. Ó. Tirou quanto? 1. Beleza.
Tirou um, não ganhou nada de estrela, ganhou só um dice block. Agora o Copa tem que ser muito inteligente, tá? Ele vai ter que usar o dado de 0 e 1. Vamos lá, Copa, usa o 0 e 1. 0 e 1. Eu mandei você usar 0 e 1, criança. Nossa, você é muito burro, velho. Nossa, tem que te... Nossa, tua mãe tem que ser presa, velho, por ter dado à luz uma criatura tão burra. Tem que botar esse cara num caldeirão e fazer uma sopa de tartaruga, velho. E agora eu vou ter que tirar 2, né? Eu nunca paro no espaço que eu posso usar meus dados especiais. Legal. Esse jogo é pura justiça, velho. É pura justiça do tempo e da sorte, né? Vamos lá. Vamos tirar 2, Gui. Vamos parar de chorar e vamos tirar 2. Tira 2, pelo amor de Deus. 2 ou 5, 2 ou 5, 2 ou 5, 2 ou 5. 2! Ganhei! Ganhei! Ultimate! Nossa, que lixo. Pronto, pegamos mais 10 estrelas e agora temos 63. Oh, e te juro, se alguém parar de novo nessa porcaria dessa casa de Lucky, eu mato. Eu mato quem roubou minha cueca pra fazer pano de prato. Tá, agora é o Waluigi. Waluigi, se você tira 2... Nossa, você quer tirar 2, né? Você tá querendo ferrar minha vida. Ah, bom, tirou 3. Agora entrou na causa do Bowser, né? Vamos ver o que vai acontecer agora. Pra você também aí, bafo de pimenta. Bowser Revolution, Bowser Revolution, Bowser Revolution, Bowser Revolution. Key 5 stars to last place. Ele vai ter que dar 10 mini estrelas para o último lugar. Quem é que tá em último lugar? Acho que só ele, né? Então ele vai dar mini estrelas pra ele mesmo, ou seja, ele vai ganhar 5 de graça, né? Grande porcaria. Beleza. Bowser otário fez a coisa mais inútil, assim. Se queria que ele ganhasse, esquece, velho. Morra. E agora vai a Peach, né? A princesa. Pra variar, ela que vai ganhar o bônus. E agora você tem que tirar... Se tirar um, eu te bato, velho. Nossa. Eu te estupro... Nossa, eu vou te estuprar! Nossa, eu vou estuprar essa vadia, velho. Caraca, eu vou matar essa criança. Eu... Nossa, velho, mata. Caraca, eu tô muito puto. Eu tô muito puto e parou na casa do Bowser de novo, né? Vamos ver o que vai dar agora. Cara, sério, que inferno, velho. Vai tirar um assim. Nossa, não tem nem palavras para descrever a minha raiva. Pronto, agora perca 10 mini estrelas, ô princesinha de quintal. Morra. Tá, tirou 10, tirou 1, né? E agora vai dar 10 estrelas. Então olha ali, ó. Ó passando, olha a transfusão. 5 estrelas, na verdade, né? Ou 10. 10 estrelas? Nossa, que maldade, Bowser. O Bowser é mal, cara. Ele dá o tapa na macaca e arranca o rabo do cavalo, cara. Sentar no cavalo só pra levantar o rabo? Nossa, isso é horrível. Tá, agora vai o Copa. Agora vamos pensar em termos matemáticos. Qual a probabilidade de ele tirar 1? Muito baixa. E tirou 3. Beleza. Agora vamos para o último chefe. Vamos lá pra ilha. E agora vai aparecer o Bowser voando no seu balãozinho ali, que vocês conhecem desde o Super Mario World, né? Boss Battle! Então agora quem ganhar vai ganhar 15. E nós vamos na King Bull Puzzle Attack de novo. Eles estão repetindo os chefes que eu mostrei no último, cara. Fazer o quê? Eu não controlo, né? Bom, vamos lá. Aqui é bem simples. Vamos só ter que alinhar 3 itens para fazer pontos e atacar o Bull. O que causar mais dano ganha. Tá. Vamos dar start aqui. E vamos começar então. Letra A. Vamos começar. Alô, por favor, Ana Maria está? Ela saiu com o namorado, quer deixar recado? Não, obrigado, deixa pra lá. Vou ligar pra essa Bianca. Tem cara de carranca, mas dá pra dar o bote. Não, empresta isso aqui. É meu? É Danny Phantom. Nossa, eu dei um ataque e nem prestei atenção. Esse jogo é muito frenético, cara. Eu tô ficando confuso. Nossa, eu tô perdido, velho. Estão tudo dando bot. Toma um ataque. Ataque mágico aqui, então. Hadouken! E agora ele usou Bankai. Tá, agora o que vai acontecer? Vão ter fantasmas aqui. Se ele pegar o cursor, ele vai te prender e você vai ter que balançar o e-remote pra ele parar de te pegar. Então vamos lá. Não, não, não. Sai fora. Não. Comigo não, camarão. Não, eu não sou não. Só trocar aqui, aqui. E patati patatá. Tururu tararé. Quem é que vai dar o last hit? Quem é que vai dar o last hit? Droga. Quem é que deu? Nossa, eu fiquei com 53. Você pode ganhar 30, velho. Você não me ganha. GG. Agora vocês vão ver como é impossível deles me ganharem. Por isso que esse Mario Party ficou justo, né? Porque as premiações finais não são tão altas. Primeirão. 15 estrelas. O outro ali ganhou quantas? Ganhou 7 e vai ganhar mais um bônus de capitão, né? Que são 5, não é? 4. Tá, beleza.
Tá, agora vai calcular o final e vamos ver quem vai ser o superstar. I'm a superstar. Yoshi! Vamos lá, então. Agora as premiações finais. Muito obrigado por resgatar as mini estrelas. Vamos ver quem vai ser o superstar. Vamos anunciar as estrelas bônus. A primeira é da Mini Star Game. Mini Game Star, né? Quem vai ganhar Mini Game Star será... Yoshi! Agora, a segunda premiação da noite, a Four Star. Esse prêmio vai para quem conseguiu andar o máximo número de casas por Dice Blocks. O prêmio de Four Star vai para... Copa! Nossa, essa voz do Copa ficou horrível, né? Parece a do Yoshi. E agora o prêmio de Spin Star. Esse bônus dessa noite vai para o jogador que parou no máximo número de Spin Spaces. E o prêmio Spin Star vai para... Waluigi! Pronto, e agora quem é o campeão? Vocês vão ver que agora aparecem as mini estrelas. Fusão! Ha! Agora temos uma estrela completa. Onde é que ela vai cair? Onde é que ela vai cair? Onde é que... Quem é que eu vou chamar? Quem é que eu vou chamar? Caiu a Peach. Caiu a Luigi. Cai a Luigi. Caiu todo mundo e ficou só eu. Sou foda. Na cama eu te esculacho. Na sala ou no quarto. No beco ou no carro. Eu sou sinistro. Oh, seu marido... Nossa, para de mexer o popozão assim que tem criança assistindo, seu sem vergonha. E foi isso aí, né? 83 estrelas, quase o dobro do segundo colocado. Bom, pessoal, mais um desse nosso episódio vai ficando por aí. Espero que vocês tenham gostado do terceiro episódio da série Fazendo a Festa com o Mario Party 9. Agradeço a quem assistiu o vídeo e quem realmente gostou, fica aí que agora eu vou passar meus contatos. Gostou do meu vídeo? Não esquece de clicar no gostei e adicionar o vídeo dos favoritos, vai me ajudar muito na divulgação e me deixar também muito feliz. Querendo ver mais vídeos, você pode se inscrever no canal do YouTube. Meu canal é www.youtube.com/ultimatequebr. Inscrevendo lá, você terá acesso a vídeos de Xbox 360, PlayStation 3, Nintendo 3DS, Nintendo Wii e PS Vita. Se você gostou do meu trabalho e quiser acompanhar ele, você pode me seguir no Twitter. Meu Twitter é @ultimatequebr. Me seguindo lá, você terá acesso aos novos vídeos, novidades do meu canal, do meu site, novidades do mundo dos games, e vai poder conversar comigo e tirar dúvidas de uma maneira prática e rápida. E é claro, né, pessoal, depois de fazer tudo isso, não podem esquecer de acessar o meu site é www.ultimatequebr.blogspot.com. Bom, pessoal, é isso aí, espero que vocês tenham gostado desse meu vídeo, um abraço no coração, e até o próximo vídeo comentado aqui na Ultimate Gamer BR. Tchau, pessoal, falows! Yoshi!